Jade. Tô com você até o fim. Aqui quem fala é o comandante. À esquerda da aeronave temos uma linda vista do Grand Canyon. Falei que a gente ia voar! Como é que o Tom Cruise faz isso? Ah! Não, eu tenho certeza absoluta de que eu não vou mesmo. A minha casa achou a gente. Quem mandou aquele troço? Meu criador. Ah, claro. Os simbiontes não vieram pra cá por acaso. Estavam fugindo. De quê? Qual é o nome dele, então? Não. Não! Não! Nós temos uma coisa que ele quer. Se Venom continuar vivo, tudo vai acabar. O que a gente faz? Precisamos de um disfarce. E aí, irmão? Quentinho! Dá pra parar de bater nas pessoas? Qual é o seu problema, cara? Foi mal! Chegamos bem longe, você e eu. Mas a gente tá ferrado! O mundo não vai sobreviver se vocês continuarem juntos. Mas preciso dele. A gente é do mal, né? Você é! Em algum momento da vida, todo mundo precisa fazer sacrifício. Ed, tô com você até o fim. Ó, a gente só tem isso aqui de grana. Que sensação é essa, Ed? Que sensação? Parece que eu não tenho mais problema da vida! Não! Acho que você quebrou meu pé. Ed, me dá mais dinheiro aí.